Meus amigos, boa tarde, bom dia, boa noite. Espero que todos estejam bem, em casa, se cuidando, cuidando dos outros. Essa cantiga agora é Clareia o Pioneiro Mestre Jelon Vieira. Eu fiz ela em 2012 para homenagear o nosso querido Mestre Jelon Vieira, que foi o pioneiro aqui da capoeira nos Estados Unidos. E, né, ele ajudou muitas pessoas, muitas, muitas pessoas, inclusive eu, né, se não fosse ele, eu não estaria aqui hoje. Então essa cantiga para ele. Clareia ao pioneiro Mestre Jelon Vieira. Hello everyone, I hope everybody's doing well, home, safe, taking care of yourselves and the others. This song I wrote in 2012 for Mestre Jelon Vieira, my gratitude for a great master who is the pioneer of capoeira in the US, a person who helps so many people. We should all be very grateful for Mestre Jelon Vieira, and including me. He helped me so much. If it wasn't for him, I wouldn't be here today. So, Mestre Jelon Vieira, thank you very much. Clareia, ai, ai, clareia, clareia com a luz dessa candeia. Clareia, ai, ai, clareia. Clareia com a luz dessa candeia. Clareia hoje, por favor, clareia sempre. Clareia Mestre Jelon, que plantou essa semente. É o pioneiro, temos que reconhecer. Ao Mestre Jelon Vieira, hoje eu canto pra você. Mas clareia, clareia, ai, ai, clareia. Clareia com a luz dessa candeia. Clareia, ai, ai, clareia, clareia com a luz dessa candeia. Boca do rio, o rio corre pro mar, com o mestre Ezequiel começou a regional. E foi jogando no terreiro e na ribeira, o mestre Jelon Vieira tem no sangue a capoeira. Mas clareia, clareia, ai, ai, clareia, clareia com a luz dessa candeia. Clareia, ai, ai, clareia, clareia com a luz dessa candeia. Com Loremil, corre roda o mundo inteiro, e chegou nesse país para ser o pioneiro. Lutou com raça e nunca se entregou, o mestre Jelon Vieira é o mestre de valor. Mas clareia, clareia, ai, ai, clareia, clareia com a luz dessa candeia. Clareia, clareia com a luz dessa candeia. Vai clareando a vida do capoeira, lhe dê força e proteção pra não cair lá da ladeira. Lute com fé e amor no coração, enfrente o desafio com seu birimbau na mão. Mas clareia, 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 clareia com a luz dessa candeia. Clareia, ai, ai, clareia, clareia com a luz dessa candeia. Clareia hoje, por favor, clareia sempre. Clareia Mestre Jelon, que plantou essa semente. É o pioneiro, temos que reconhecer. Ao Mestre Jelon Vieira, hoje eu vou te agradecer. Mas clareia, clareia, ai, ai, clareia, clareia com a luz dessa candeia. Clareia, clareia com a luz dessa candeia. Mestre Jelon Vieira, minha gratidão. Abraços, clareia.